Por favor, nos ajude deixando seu gostei no vídeo. Meu Nix, vem pra cá. Vem cá. Estamos. Tudo bem? Tudo. Sabe quem você parece? Quem, quem? Papai Noel. Não é verdade, gente? Ele parece. Eu tô crente que ela ia dizer Brad Pitt. Você é tão linda. Como é que uma moça tão bonita, de repente, surge aqui com tantas qualidades, sabendo fazer tanta coisa. Você é da onde, exatamente? Da Rússia. Da Rússia. Da Rússia, de Odessa. De Odessa? Odessa. Eu conheço uma cidade que fica perto. Qual? De Odai. Odai e Odessa, as duas são... uma... é o nome da outra. Ucrânia, né? Ucrânia. Agora é Ucrânia, sim. Mas na época que eu saí de lá era União Soviética. Era o que você queria, tanto faz. Que moça bonita. Por que, você saiu de lá? Meu, por causa do meu pai, que meu pai trabalhava com a diplomacia, então a gente viajou. Além de mais, eu já viajava muito, eu fazia dança de competência, trabalhava com isso, competia profissionalmente, então tinha que viajar muito. E como é que você parou, veio parar aqui no Brasil? Antes de parar no Brasil, eu dei uma passadinha pela França, Argentina e, na verdade, agora não tô no Brasil, tô no Chile. Mas você foi tão amoroso e tem me convidado e agora estou mas aqui. Mas é claro, mas é evidente. Você é uma pessoa tão talentosa. Olha, isso tem água. Você quer outra coisa? O que você quer? Lógico. O que você quer? Cadê a produção? Cadê? Eita, o que você quer? Peraí. Cadê? Cadê? Gente, já tá pronto, né? Tá pronto? Não, tá não. Ah, tá. É que, sabe o que acontece? Tem uma costume russa que quando você vai na casa de alguém, ou alguém vai na tua casa, o que é que a gente faz? A gente bebe. E a gente não bebe água. Não, não. Então. Cadê, Alex? O quê? Não, olha. A moça mora no Chile e você é com não... É você lá. Como está, Alex? Onde está? Cadê? Onde não, é? Mas quem vai beber vai ser você e eu. Isso? Lógico, isso. Você é o dono da casa e eu sou convidada. Ah, você, o que, que você quer beber? Vodka. Vodka? Vodka! Tá pronto. Tá gelada? Vou... Tem que ser gelado. Tá pronto? Gelado. Não, é. Eu ainda não tá pronto. Mas é assim que a gente... Hã? Não tá pronto? Não. É que eu peguei de surpreso, né? Não, não pegou de surpreso. É não. Que ele é lerdo. Não. Ele é muito lento, mas enquanto isso a gente conversa aqui. Tá bom. Traz essa vodka logo. Põe gelo no copo, faz uma coisa... Como gelo no copo, tem que ser assim, seco. Ah, seco? É seco, burro? Copo pequeno, na seca? Os músicos sabem do que eu tô falando. Nossa, sabem! Totalmente sabem! Sensacional! E como? Como, bebo? Sabem tudo. Cadê os copinhos pequenos, Alex? Não tem uma vodka aí? Não, não tô tudo. Isso é pequeno? É, o mais pequeno que eu tenho. É burro mesmo. Não tem na geladeira, mano? Eu vou ajudar ele. Não, não, eu ajudo. Fabinho, pega na geladeira dois copinhos. Achei. E a vodka... O copinho já tem. Mas agora a vodka já tá chegando. É só um instantinho que ela já chega. Você é patinadora. Você dança. O que mais? Fala um pouco das coisas que você faz em público. Na verdade, eu trabalho na televisão no Chile.
E sou dançarina profissional. Agora, esse lance de patinar foi por causa de um programa que é a mesma coisa que fizeram no Faustão, eu acho, que chamam os famosos para participar no programa. A mesma coisa foi. Chamaram os famosos. Mas ninguém tão famosa quanto você. Eu nunca vi. Vamos ver o tape que ela tem. Ellas en el hielo en TVN. Al ritmo del fantasma de la ópera, Lola Melnick y su patinador Alfonso Campa. Patina desde criança que você patina. Não, mentira. Como? Não, é que foi assim. A vodka chegou. Chegou? Ai, que bom. A vodka. Vem. Você tem cara que quem sabe beber. Pronto. Por que você dera muito? Na Zdorovia. Não, na Zdorovia? Assim? É. E se vamos algum brinde mais profundo? Faz você, mais profundo. Eu gosto profundo, profundo, gosto. Profundo, bem profundo. Fala, bem profundo. Zanás. Zanás. É? Zanás. Zanás. Aí, ao seco, né? Quer dizer o que, Zanás? Por nós outros, por todos nós. Por nós. Ah, não, eles não, não. Só nós? Ok. Vamos lá, né? Zazdarovia. Seco, na seca, né? Ao seco, sim. Então vamos lá, vai. Mais duas, por favor. Agora a gente vai dançar. Olha só, fala pra... Você segura bem a vodka, né? É, mas tem o sangue. Tem sangue? Tem o sangue. E tem tudo também, tudo, tem sangue, pele, tudo. Ô Lola, e você tá de férias no Brasil? Tá o quê? Não, na verdade eu cheguei aqui porque tem umas reuniões que faz tempo eu fui chamada para trabalhar no Brasil, que na verdade é um sono, porque tenho que falar que eu amo com paixão o Brasil. Amo eu também, vocês, também. Gente, vocês são incríveis. Realmente. E aí? Então, fui chamada para umas reuniões que estou agora aqui, logicamente aproveitando para estar aqui com você no teu programa. Pedi as férias lá no meu canal para estar agora aqui. Qual é o canal lá? Agora é o 7 que tava. Agora é o 7. É. 7. Viva o canal 7! Acabou. Vamos ver umas fotos da Lola, por favor. Uau! Como é? Primeira? A revista? Ah, são as portadas. La Balada de Lola. Vamos mais. Ah, essa é a minha paixão, os animais. Eu também. Adoro. Vamos mais. Oh, esse é meu cachorro, esse é o Que Borzoi. Você conhece os Borzoi? O quê? Borzoi. Conheço muito, imagina, balé. Você tem balé Borzoi. Essa foi boa. Eu sei que Borzoi é a raça... De cachorro. Eu tava brincando com o Bolshoi. Imagino. Claro, mas inteligente. Ai, vou te contar uma. Conta. Sabe aquela que aqui no Brasil, tanto em português como em espanhol, curva é uma curva, né? Ah, é? Mas lá não. Lá não. Pelo lá o que é? A primeira vez que um cara chega e fala pra mim, não, porque a sua curva é o quê? A curva,
gente, em Rússia é, é... Puta. Isso. Então, quando chega ali pra mim falar sua curva, meu, eu tava procurando alguma coisa pesada pra dar na cabeça do cara. É, é claro, claro. Dá. Claro, fala, fala de novo pra ver. Fala pra ver. Mas sabe que é lindo, eu adoro o Brasil, eu adoro os brasileiros. São muito bonzinhos. Oh, oh. Mas é demais, demais. É uma coisa, olha, terrível. É verdade. Olha, eu no aeroporto e eu tô aí na fronteira, alguma coisa, todo mundo corre pra me ajudar. Olha só! Sério? Eu quero saber algum endereço na rua. Todo, até me acompanha, gente. É bom, vocês são bonzinhos. É, não pode ser tão assim. Olha, que coisa. Você sabe que o negócio da curva, uma vez, te contam, diz a lenda, que uma famosa prostituta veio a São Paulo, duas prostitutas vieram para São Paulo, aposentadas já, né, russas. E... Desculpa, a água me deixou meio tonto. Que outra? As duas, daqui a pouquinho. As duas pegaram um bonde, sabe o que é bonde? É. Tramway, que tinha, é. Antigamente tinha, né? E quando o bonde fazia a curva, o motorneiro gritava: olha a curva! Para as pessoas se segurarem no estribo. As duas estão lá dentro, de repente, na hora que o bonde vai fazer a curva, o motorneiro grita: olha a curva! Uma virou para a outra e falou: vamos saltar que já nos reconheceram. É boa, né? Dá mais uma voltinha! Tá bom hoje. Ô, Lola. Diga. Quer mais uma vodka? Aceita mais uma? Mais uma? É. Nossa, ou não? Isso é rápido. Depende em quê. Quer ou não quer? Tá bom, vamos. Então, então vamos. Essa mas aqui... tem que dar um brinde. Sim. Qual é o brinde não, agora? Não, você. Agora é seu turno, né? Meu turno? É. Você fala assim, né? É assim. Ai, ah. Que lindo. Bobo, bobo! Feio! Quer falar alguma coisa pra mim? Quero. Fala, então. Ah. Olha meus olhos, diga. Sabe que é aquilo, no Chile se fala que se você... Você conhece, né, Alex? O quê? Que quando você tá brindando, ah, você não pode não olhar nos olhos, que são 7 anos de mau sexo. Então vamos aí. Calma! Há 7 anos de bom sexo. Isso! Ah, Russo! Olha só! Por que que você dá uma... Por que que você dá uma sopradinha antes de beber? Ah, porque é o costume. Pro lado assim. Porque você tira o ar pra entrar melhor. Gente! Que ninguém nos escute. Porque esse negócio de tirar o ar pra entrar melhor vale pra tudo, não é? Sério? Eu queria pedir, já que estamos assim, com a maior intimidade, boa vontade. Você apresenta lá o programa Lei da Selva. Eu apresentava. Junto com outras pessoas. Eu tinha... Trabalhava nesse programa. O programa Animal, que como eu já falei, são minha paixão. Tem um trecho aqui pra gente ver. Tem? Ah, deixa eu ver. Tem, cadê? Deixa eu ver. É um popurri de tudo. Ah. Isso. Sou eu quem canta.
não sabia que a televisão no Chile estava tão adiantada. Mama, e você dança, que é um espetáculo. Obrigada, também. Obrigada, muito obrigada. Olha, que você vai dançar pra gente aqui? Não, né? Ah, ah, vai, vai! Que eu vai, já disse. Claro que vai! Bom, vai. Depois dos dois botas... Ela vai dançar! Bom, eu vou chamar agora o Alexandre. Então, Alexandre, você vai me acompanhar? Ele é da Academia Solo. Solo é, nome, tá bom, né? Tá bom, vai lá, vai, vai lá. Vem, Alex, Alexandre. Alexandre é de onde? Você é brasileiro, Alexandre? Sou. Muito obrigado, obrigado pela sua participação aqui conosco. Ok. E eu conversei com a Lola. Melnik. Melnik ou Melnik? Melnik. Como é? Melnik. Melnik. Vou falar mais pertinho. Melnik. Ah. Não faz assim comigo. Faz assim comigo. Papai Noel não aguenta. Um beijão. Muito obrigada. Do outro lado. Muito obrigada. Um beijo pra vocês. Agradeço. Vocês são maravilhosos. Parabéns. Daqui a pouco a gente volta. Bravo!